Vem até olefãs. Viaja um mês lá pra... Meus amores, vou aproveitar que eu parei aqui um pouquinho, ó. Clica aqui no link, se cadastra, porque daqui a pouquinho, 6h30, terá uma live aqui no meu Instagram. Multibet, embaixadora, premiando vocês. Como assim? Quem tiver cadastrado aqui e eu chamar pra entrar na live comigo, eu vou estar dando R$20 por cada estrelinha acertada. Sério, gente, vocês não podem perder, não. Se cadastra aqui que dá tempo, vou esperar até 6h30. Quanto mais cadastro, melhor. Vai, clica aqui, vai, galera. Eu sei que vocês conseguem. Um cadastrinho aqui, porque vai que você acha, você é o sortudo de entrar na live comigo e ganhar R$20 por cada estrelinha. Imagina se você ganha 100 estrelinhas. Já parou pra pensar? Então vai, se cadastra aqui. Que pode ser que eu chame você na live daqui a pouquinho, 6h30, com a Multibet, fechou? Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. Gente, vai começar agora, ó, o podcast que eu gravei. Entra aí no YouTube, vou deixar o link. Mas eu amo. Campeões da resenha. Só. Amo. Regaça, vamos lá. É sobre, amor. Toma martelada. Com ela não seria tão diferente. Ah. É tão bela, jovem, empreendedora. Eita! Eita! Sua própria vida, que qualquer abrir de boca dela vira notícia. Mas já basta aqui também. Eu vou deixar pra Bruna da internet. Cara, eu fico muito bonito na televisão, sério. Eu não sei o que dizer pra vocês. Ah, eu fico muito linda na TV. Todo dia eu tô na TV, mas nem sempre é pelo trabalho. Às vezes é só fofoca, às vezes eu só tô chapado. Às vezes alguma modelo esquece de onde eu vim e fala pra caralho. Ela acha que eu sou playboy, eu sou só um jovem milionário. Hoje nós temos a honra de receber aqui uma das atletas mais bonitas do mundo. Como se não bastasse ter tanta beleza e simpatia, ela é uma jogadora de vôlei profissional de alto rendimento. Ela só é a jogadora de vôlei mais seguida do mundo. E como se não bastasse... Tem dias que fica difícil achar força pra continuar seguindo, viu? Ei, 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 que é isso, que é isso? Que papo é esse? Ué, me diz como continuar acreditando se a dor chega a transbordar? Como entender que o seu maior objetivo ficou tão longe depois de chegar tão... As cafezeiras. Um brinde de novo. Um brinde de novo, Aleia. Um brinde, Aleia. Ah, pode vir. Eu sei que você quer. Se você já não veio, né? Não fui ainda. Tô chegando agora. Vocês chegaram primeiro. Depois fala que eu que sou a cafezeira. Bom dia. Bom dia não, né, gente? Boa tarde. Acabei de vir aqui pegar minhas marmitas. Tava treinando, fiz academia já. Gente, começou a chover aqui em Bauru, esfriou. Vamos ver o que, que vai dar, hein? Eu falo, gente, eu sou bauruense. E desde que... Faz muito tempo que eu não morava aqui, mas desde que eu moro aqui, só faz frio em agosto. A única época de frio aqui é em agosto. Eu tô acostumada. Aí, agora eu tô indo pra casa,
almoçar, descansar. Mais tarde tem um amistosinho. E a Kay também chega hoje à noite. Tá bom? Boa sexta-feira pra nós. Vamos almoçar. Bora, Vote. Almoçar? Vamos almoçar essa delícia. Gente, hoje veio bastante coisa, hein? Ó o tanto de legume. Almôndega, franguinho. O que você vai pegar, vó? Eu? Um pouco de cada. De tudo um pouquinho. Eu peguei um pouco de cada. Mas esse pouquinho. Frango aqui tá me chamando, viu? Com frango certeza. Com batata, essa saladinha também. Não, e é isso. Na boca.